e fazer as alterações aqui no modo de alteração. E a projeção, né, é permanente, digamos assim. E a lousa interativa não, você consegue interagir com ela, né, e fazer alterações à medida que você está usando a ferramenta. Aqui eu coloquei só uma brincadeirinha, né, a professora falando, olha a carinha do aluno, né, ele chega no quadro com o quadro com giz na mão, e a professora fala para ele, ó, aqui não tem ícones para clicar, isso aqui é um quadro negro, você conhece, né, tão obsoleto que o aluno, um aluno pequeno, às vezes pode até não conhecer, né, a mesma história da máquina de escrever, vocês conhecem a piadinha que o professor levou os meninos num museu. Chegou lá, um menino viu a máquina de escrever e perguntou, o que é isso, professor? Ele falou, isso é como se fosse um computador, você vai digitando, mas só que o papel vai saindo aqui, você vai digitando e vai aparecendo no papel. Ele falou, nossa, mas que coisa maravilhosa, um computador tão avançado que você digita e ele imprime ao mesmo tempo. Então, as crianças hoje em dia, os alunos, eles têm um acesso à tecnologia muito maior do que os professores, né? Principalmente no meu caso, que assim, a distância, a minha idade, a idade dos meus alunos é já bastante grande. Então, quando eu chego falando de uma tecnologia, ih, professor, eu já sabia. Isso aí, ó, tem um outro assim, muito melhor, que você fala, ixi, acabou com a minha aula, né? Enfim. E aqui um exemplo da minha tese, essa professora Dora, foi uma das participantes da minha pesquisa, então ela fala assim, que esse é o problema que a gente tem nas escolas públicas. Ela trabalhava numa escola pública de ensino médio, aí ela fala, minha escola tem uma sala de computadores, mas é usada para ensinar computação aos alunos, não é para ser usada pelos professores. Né? Das disciplinas regulares que eu que acrescentei, mas, quer dizer, tem curso extra de computação para os alunos. E o professor não pode usar a sala para dar aula usando alguma ferramenta da internet, por exemplo. Isso não pode acontecer na escola dela. Eles acham que os alunos vão estragar o equipamento, que o professor não vai saber usar, tem que ter um técnico.